Trabalhando fora do Brasil. Eu sou Paulo Silveira, tô aqui com o Charles Assunção. Tudo bom, Charles? Tudo bom, Paulo. E Charles, pelo que eu sei, então você tá há talvez mais de 2 anos em Praga, na Microsoft. E eu acho que esse é um assunto que aparece com frequência, né? Porque todo mundo tem, não sei se tem, mas aparece essa fantasia: ah, vou trabalhar fora, vai ser incrível, né? Vou morar fora, ter uma experiência de outra cultura, de outra vida. E eu queria saber mais, queria saber sua opinião, sua experiência. E também tem muita gente que tá assistindo a gente, quer saber como que eu consigo, tá? Eu gosto de tentar evitar romantizar isso, porque eu acho que ninguém precisa, todo mundo precisa trabalhar fora, todo mundo precisa querer trabalhar fora. Eu não quero trabalhar fora, por exemplo. Trabalhei 3 meses, tive uma experiência e falei, não, eu quero morar no Brasil. Tem gente que é assim, tem gente que quer morar fora. Eu acho que a gente não precisa colocar essa pressão, né? Já fazendo o meu disclaimer. É, exatamente. Eu realmente não vou romantizar. Só pra clarificar, eu tô há 2 anos em Praga, quase 2 anos em Praga. Mas antes de Praga, eu morei por 2 anos e alguns meses na Polônia, em Varsóvia. Uhum. Que foi o primeiro país onde que eu fui pra fora do Brasil. E um pouquinho da minha história é o seguinte, eu tava trabalhando no Brasil, feliz, sem procurar emprego, sem nada. Alguém me achou no LinkedIn e me chamou pra participar do processo. E eu simplesmente aceitei porque não tinha nada a perder. Eu participei do processo e... Na Polônia era Microsoft ou não? Não, na Polônia não era Microsoft. Na Polônia eu fui pra uma terceirizada. Que eu fui trabalhar para dentro de um banco, chamava Credit Suisse, através de uma terceirizada. Perfeito. E eles me acharam, me chamaram no LinkedIn, participei do processo. Não pus muita fé, mas eu participei, e dei o meu melhor ali. E eu recebi a oferta, e eu não tinha nem passaporte, porque eu nunca tinha saído do Brasil. Olha só. Eu recebi a oferta, eu não tinha passaporte, eu fiz o passaporte às pressas. E, ok, fiz o passaporte, não quis deixar a oportunidade passar. E eu fui pra Polônia, fui pra Varsóvia, que foi um choque cultural muito grande pra mim. Uhum. Pra quem nunca tinha ido pra fora, ir pra Varsóvia, que é um lugar onde ainda não falava, não é a língua oficial, não é inglês, e é o polonês, que é uma língua extremamente difícil, foi um choque de cultura muito grande pra mim. Mas foi uma experiência, assim, sensacional. E eu comecei lá, eu fiquei meus primeiros meses, o que eles chamam de lua de mel. Então, os 3 primeiros meses eu fui descobrindo a Europa, descobrindo viajando o país. Todo fim de semana. Viajando os fins de semana, descobrindo uma nova cultura, descobrindo uma nova forma de trabalhar. Desmistificando algumas coisas, por exemplo. Quando eu tava no Brasil, eu sempre tive essa impressão de que, nossa, o pessoal que trabalha lá fora... Tudo incrível, gênio. Deve ser gênio. O cara vai fazer uma pausa pra um café, ele abre 3 PRs. Eu tinha essa impressão. E você chega lá e você vê que não. São pessoas normais. São pessoas tão boas quanto qualquer brasileiro que eu já trabalhei aqui. E, então, desmistifiquei algumas coisas, descobri muita coisa nova, descobri formas de trabalhar novo, descobri como que eles lidam com férias, como que eles lidam com um monte de coisa, e descobri o país, descobri parques, descobri a cultura do país. Isso foi muito legal, isso foi a lua de mel, mas, como você disse, depois de 4, 5 meses... Tava ficando difícil pra mim, tava realmente ficando difícil. Sem contar que chega o inverno. O inverno pra mim, particularmente, não foi a pior parte. Então, eu gosto do frio. Uh-huh. Mas era difícil pra mim porque eu sempre fui uma pessoa muito família. Eu sempre tive muitos amigos aqui no Brasil. E estar lá fora, foi algo sozinho depois que passou a sua lua de mel, depois que já virou rotina. Depois que as coisas legais e novas, tudo novo, virou rotina. Foi bem difícil pra mim. Tive um momento que eu falei assim, eu vou embora, eu vou voltar, não dou conta mais. Eu não aguento mais ficar aqui. Era meu sonho morar fora, mas esse sonho agora tá virando um pesadelo. E tá difícil pra mim. O único motivo que me segurou lá foi porque eu fiz uma amizade, que era o meu gerente na época. E hoje eu falo que ele é quase que meu irmão mais velho. Polonês? Polonês. Polonês. Inclusive eu trouxe ele pro Brasil, ele conheceu o Brasil. Ah, que legal. E ele que começou a me dar um suporte, me dar um apoio ali. Porque se não fosse ele, realmente eu tinha voltado. Eu tinha voltado, tinha ficado no Brasil e pronto. E assim, então, realmente pra não romantizar a ideia de morar fora. É legal, é uma experiência super válida. Mas talvez não é pra todo mundo. Todo mundo não tem que fazer isso. E assim, às vezes você vai só pra... Com um período determinado, só pra ter essa experiência e voltar. Não é esse... coisa mágica que todo mundo talvez espera que seja. Então, eu sempre falo isso com alguns amigos, tipo, alinhar as expectativas antes de você ir achando que vai ser um maravilhoso novo mundo pra sempre, entendeu?
É complicado mesmo, né? Eu tive uma experiência, né, na Alemanha de 4 meses, basicamente, e o meu irmão, o Guilherme, né, cofundador da Lura, ficou 2 anos lá. Enquanto eu fiquei esses 4 meses, ele ficou 2 anos. Pelo menos 4 meses foram suficientes mesmo. É, e também peguei o inverno aí, acho que forte e tal. Mas também fiz uma amizade com o ucraniano, o Yuri Kotick, que veio passar Natal com a gente no verão no Brasil. Veio aí uma cultura bem diferente da Ucrânia, etc. Visitei ele na Ucrânia depois, muitos anos depois. Eu acho que é interessante, né? Essa troca com algumas pessoas a gente pega, né? Mesmo com a cultura muito diferente e alguns estranhismos, não é? E conta aí depois, como que você vai parar na Microsoft, decide ficar e falar, não, quer saber, eu vou só trocar de país? O que acontece? Então, passei meus primeiros meses e anos ali na Polônia. É engraçado até falar assim, como eu fui pra lá, a primeira experiência fora, meu inglês, ele era razoável e eu tinha vergonha de falar inglês, então essa foi uma dificuldade que eu tive também. Eu fiquei por quase 2 meses comendo só McDonald's, que eu conseguia pedir no automático e não precisava de falar com ninguém, não precisava de falar com ninguém. E assim, depois de 1 ano mais ou menos, eu fui chamado para participar de um processo da Google, no qual eu não passei, mas o que me motivou muito a estudar mais a fundo para passar em alguma Big Tech. Esse orgulho ferido me fez querer passar em alguma Big Tech. E o pessoal americano brinca que a versão do concurseiro americano, europeu, é passar na Big Tech e estudar as entrevistas, estrutura de dados e whiteboard, né? Exatamente. E foi mais ou menos o que eu fiz. Eu estudei como se fosse para um concurso. Junto eu com um outro amigo brasileiro que eu conheci lá. E a gente ficou mais ou menos 1 hora, 2 horas por dia, todo dia sentando na Starbucks e estudando. Todo dia. E 1 ano exato depois, eu consegui passar na Microsoft. E depois de 1 ano estudando e passei na Microsoft, eu recebi essa proposta, eu fui pra Praga, descobri um novo mundo de novo. E desde então eu tô em Praga, e que é uma cidade completamente diferente de Varsóvia, é uma nova cultura, são pessoas diferentes, eles agem diferente também. Então, descobri um novo mundo de novo. Tem um pequeno porém, que eu mudei durante a pandemia. Então eu não conheci o país como é o país. Eu mudei durante a pandemia, então eu já mudei sendo trancado dentro de casa e ficando quieto dentro de casa. Você conheceu como funciona o Microsoft Teams na República Tcheca, né? Eu comecei a trabalhar e minha ferramenta principal era o Microsoft Teams, que era pra conversar com a equipe e pra lidar com a equipe. Porque eu não tava no escritório, não tinha a equipe do meu lado. Essa foi a minha experiência de mudar e de começar uma empresa remota, que era um remoto quase que forçado, né? Que era forçado por causa da pandemia. E eu acho que eu tô comentando uma gafe aqui, né? Porque antigamente chamava República Tcheca, mas hoje em dia é Tchequia, não é? Assim que se fala aqui no Brasil, eu acho que tem isso. Então, tem muita gente que chama de Tchecha, Tcheca, mas eu acho que o nome oficial ainda é República Tcheca. É? Bem, eu espero que corrijam a gente. E Charles, e o mecanismo de trabalho muda de como você trabalhava no Brasil? Você já disse que a gente realmente tem esse complexo, a gente acha, não, lá é todo mundo gênio e produtividade incrível, ninguém pisca pro lado, e não é bem assim. É óbvio que também não é tudo confuso e uma baderna, mas que outras mudanças você sentiu na forma de trabalhar, na forma de se comunicar, na forma de se portar? Então, é realmente diferente. Por exemplo, eu senti que indo pra lá tinha menos pressão no trabalho, no dia a dia. Mas a pressão que eu quero dizer é assim, eles prezam e lutam muito por um equilíbrio de vida social e trabalho. Então, o que eu quero dizer, por exemplo, aqui eu saio com os amigos do serviço e vou sentar na mesa, por exemplo, e a gente vai falar de trabalho. E lá a galera considerava isso rude. É mesmo? Lá eles não gostavam de falar que você falasse de trabalho se você estivesse numa mesa de jantar. Era pra você conversar sobre a vida. Sobre a vida. Esquece trabalho. Uma coisa que era muito comum lá, assim, deu 5 horas da tarde, podia estar caindo no mundo, a galera fechava o notebook e ia embora. Então, isso era um padrão. E, por exemplo, eu particularmente, depois de alguns meses lá, trabalhando exaustivamente como o brasileiro, tipo, acho que a gente... Eu já ouvi falar que a gente tem esse complexo de workaholic, de querer chegar lá e trabalhar e mostrar serviço. Meu gerente chegou pra mim e falou, você tem que aprender a desacelerar, você tem que
tem que ir com calma, pega uns dias de folga. Então, isso pra mim foi um choque, isso pra mim foi uma coisa muito diferente. É, essa ter que aprender a acalmar e trabalhar menos, por exemplo, a balancear mais a minha vida social. Ele já sabia que isso no futuro, alguma coisa, o preço ia vir em algum momento. Não é sustentável, né? É. E é interessante porque você vai colocando, e eu sei que você colocou, né? Acho que esse, não necessariamente workaholic, mas dos horários ficarem tudo misturados, é bem um padrão mais americano, né? Um padrão mais europeu, aí usando meus preconceitos, fica um pouco diferente. Eu acho que é legal também, eu vou até deixar o convite para as pessoas ouvirem o podcast Deve Sem Fronteiras, que é um podcast relativamente novo que a gente tem, que a gente conta histórias e causos como esse do Charles e em situações de cultural, de quais são os perrengues para alugar uma casa, ou problemas do visto, ou seguro-saúde, dependendo do país, porque cada um tem muda completamente, né? Se a gente acha complexo lidar com o mecanismo de impostos, licenciamento e documentos no Brasil, imagina você ter que reaprender do zero, sendo que você não tinha seus pais, sua família falando daquelas coisas, né? Eu sempre brinco, Charles, que quando vem um estrangeiro aqui e tá aprendendo português, eu falo, é quase impossível você ir na rua comprar alguma coisa que nem no McDonald's, porque a pessoa pergunta assim, além de perguntar, batatas fritas acompanha numa velocidade da luz, ela pergunta assim, CPF na nota? E que mais que pergunta? Quer seu cupom fiscal? Você não tá esperando, né? Você tá aprendendo português, você tá esperando. Quer, não quer, o troco e tchau. Agora, CPF na nota é uma violência para uma pessoa que tá aprendendo português. E aí a gente tem que aprender o contexto, né? Mais do que a língua, né? A cultura, situações de... Peraí, eu pago o metrô por tempo, por distância ou por ticket. E aí a sua cabeça para coisas do dia a dia, do hábito que você tava fazendo tudo no automático, de como você pedia comida, de como que você andava na rua, de como que você andava de ônibus, muda. Então tudo é um esforço, tudo é uma carga mental, né? Porque a partir do momento que não é mais hábito, não é rotina, tudo você tem que parar, você se sente exausto, né? Você passa o dia e fala, nossa, tô exausto, não é nem do trabalho, é só de viver. Só de você viver, tem que se concentrar pra ir comprar a comida, né? Não, peraí, agora eu preciso bolar uma estratégia pra levar o dinheiro e pegar a comida. É muito interessante. Então, você tem que reaprender muita coisa, né? Você reaprende a fazer coisas básicas do seu dia a dia. Por exemplo, eu tenho um exemplo muito simples. Atravessar a faixa de pedestre na Polônia. Aqui a gente tem o sinal verde e vermelho. Lá também tem o sinal verde e vermelho. Só que, se o sinal tiver vermelho, pode ser 3 horas da manhã. Não está vindo ninguém, nenhum carro. Se você atravessar na rua e por acaso tiver algum policial ali ao redor, e ele estiver atravessando no sinal vermelho, você vai levar uma multa. Então você vê as pessoas respeitando esse tipo de coisa lá. É 3 horas da manhã, tá todo mundo parado, o sinal tá vermelho, não tá vindo carro nenhum. Você não entende por que as pessoas estão paradas ali, mas eles não atravessam enquanto o sinal para pedestre não abrir. E, Charles, o que você deixa de dica para as pessoas que estão estudando para essas empresas famosas ou para um processo seletivo, mesmo não das famosas? Porque tem muito essa cultura, né? O Guilherme tem até uns vídeos no canal do Guiminan, vou deixar os links aqui, de resolver problemas desses que estão no GitHub ou em teste de seletiva, de seleção de emprego, porque cada empresa tem seu estilo, mas aquelas 9 empresas maiores, aquelas 5, as FANGs, né? Facebook, etc., elas têm uma prova que já tem uma carinha e todo mundo já cai em cima e já tem gente ensinando, vídeo no YouTube, pessoal discutindo e testando. O que você deixa de dica? Ah, estuda muito inglês, estuda muito soft skill, estuda muito algoritmo, estuda muito a linguagem da moda. Não, só testa, faz raciocínio lógico. A linguagem da moda, eu diria que talvez não seja tão importante. Algumas dicas que eu daria, que são coisas que funcionou pra mim, primeiro, tenta arrumar algum amigo nessa jornada. Porque eu estudando, ter um amigo comigo estudando junto comigo, me ajudou a não desistir em vários momentos. Eu estudaria inglês, com certeza é básico e é necessário para trabalhar numa Big Tech ou para sair do Brasil em si. E outra dica que eu daria é tente fazer esse estudo ser algo divertido também. Tem plataformas que permitem treinar seus algoritmos, treinar coisas básicas assim, de forma divertida. Então, tenta fazer isso de forma divertida também. Tenta fazer o estudo de algoritmos e estruturas de dados, que é o que eles cobram básicos, de forma divertida. E talvez a última dica, é uma dica que eu ouvi de um entrevistador, no qual eu não passei na entrevista em algum tempo atrás, entrevista é uma skill. Entrevista é uma habilidade. Então, não tenha medo de levar um não, treine o máximo que você puder.
treine entrevista. Não adianta ser bom, você precisa ser bom de entrevista, né? Você precisa ser bom em entrevista. Entrevista é uma skill. Então, treine entrevistas, treine, faça entrevistas para treinar também. Considere isso como parte do seu estudo. Então, a gente vai deixar mais links aqui e eu queria que você comentasse qual é a sua experiência de trabalhar fora ou qual que é o seu desejo de trabalhar fora. Ou, que nem eu, de ficar no Brasil, de ficar na cidade onde nasceu. Obrigado pelo seu like, pela sua inscrição e até a próxima.